Horas da tarde, cheguei aqui na beira do rio agora. Esse é o Ribeirão São Tomé. Vocês já viram muita pescaria lá embaixo na ponte. Lá é um lugar aberto, mas passei lá hoje, muita gente, e eu vim hoje subir mais bem acima aqui. Isso aqui é a área de uma fazenda, um lugar fechado, não é aberto a público, mas como o proprietário é meu amigo, ele não se importa que eu pesque aqui. Ele deixa eu pescar, pessoal, porque você sabe do meu sistema. Faço a pescaria limpinha, não deixo lixo, não faço bagunça. Então o cara me conhece, ele deixa eu entrar aqui, mas outros pescadores assim, que ele não gosta que entra não. Porque o motivo todo mundo já sabe, né? Onde o tal do pescador junta, o negócio eu não sei, parece que a tendência é virar um isqueiro de porco. E eu sempre bato na mesma tecla, pessoal. Se isso aí não mudar, daqui a pouco ninguém mais vai ter lugar para pescar. Porque o lugar que é aberto, os prefeitos não aguentam o lixo, manda fechar. E os lugares fechados não entra nem poder de decreto. Então vamos fazer uma pescaria aqui hoje. Não sei que peixe que a gente encontra. Rio tem de tudo. Pode pegar um bagre, uma tilapinha, um lambari, um mandi. Vamos ver. Vamos ver o que a gente encontra aqui. Eu gosto muito de vir nesse local. O que esse local aqui é um local de paz. A gente chega aqui, é uma tranquilidade que não tem tamanho. Vamos comigo, pessoal. Vamos ver o que nos espera. Pessoal, vamos começar a brincadeira, ver o que tem aqui. Vamos ver o que tem aqui. Ó. Perdi. Acho que era um mandi. Estou brigando fundo. Bom dia. Ó. No inverno pega muito deles. Opa. Ó. Um grandão. Ó. Peguei o mandi, escapou, peguei o macaco. Tá cheio de mandi. Torta bambu. Ele já é maior, ó. Já é um maré bonito, ó. Ele é um amarelão.
Olha que gema de ovo. Torta bambu gostoso, ó. Ó uma coisa. Ô, pessoal, bicho brabo. Bruto, bruto. Olha, olha, olha. Pessoal, uma pescaria mais divertida do que essa. Esse é grande. Isso é um bitelo mesmo. Ó. Cavalão. Tá louco, a pescaria dessa é boa demais. Olha que tamanhão. Burrão. Ó. Ó, pessoal. Olha o tamanho da criança. Ó. Cavalão. Agora você vai pra água agora mesmo. Tem que falar com os olhos. Não tem jeito de devolver você. Vai pra vida. Viu só que bitelo? Pessoal, pescaria que manda é a praia adequada. A gente atrai e fica bom brincadeira. Vamos ver se tem uma cena aqui. Olha o peixe, meu tavara. Ó, acaba o mundo. Aqui, ó. Olha o bago caipira das nossas águas, que coisa mais linda. Tá voltando para as nossas águas. Vamos devolver ele. Tá com a vida? Aqui, escona bonita. Deixa aqui, perdi isso. Nossa, que coisa mais linda. Outra, só uma rir, pega de tudo aqui. Que peixe bonito, ó. Carazão bonito. Ó. Bambu. Ó. Ó. Bitelo. Cada peixe bonito. Ó. Foi mais linda. Mandiúva. Aí, ó. Coisa linda. Peixe mexendo na linha aqui. Peixe mexendo aqui. Ó. Traíra. Traíra. Ah, escapuliu. Escapou. Ah!
Aqui. Aqui, pessoal. Quem apareceu? Onde quem apareceu? Tilapinha. Pequenininha, mas tilapinha. Se tem pequeno, tem grande. Opa, a tramela aí, ó. Opa. Aí, ó. Coisa linda. Tramela. Coisa mais bonita. Pega de tudo. Bateu o peixe aqui. Bateu o peixe aqui. Opa. Bateu o peixe aqui. Peixe bom. Bateu o peixe aqui. Ó. Peixe bom, ó. Olha aqui que beleza. Tá vendo? Já bateu mandi, bagre, traíra, tilápia, lambari. Batendo de tudo um pouco. Devolver pra água. Sorta isso, não tem jeito de tirar sem anzol da sua boca, marvado. Vai pra vida. Pessoal, o sol já desceu. Agora a tilapa não pega mais. Nós vamos desmontar o equipamento aqui. Mas tem que descer bastante até chegar lá na ponte. Nós vamos bater uns bagos pra ir abaixo. Fui ali em cima, peguei umas iscas. Vamos tentar bater uns bagos descendo aqui até chegar lá embaixo. Vamos descendo, pessoal. Estamos esperando a ação de um bagre aqui, mas tá meio difícil. Vamos ver. Lá em cima não pegava o lambari. Aqui o lambari tá atacando pro caramba. Vou até pescar uns lambari aqui, quer ver? Pra não perder o costume. Ó. Bicho bonito o tal do lambari, ó. Só chapotua. As coisas mais lindas esse lambari prata daqui, ó. Uma pescaria incrível esse lambari. Acho bonito demais. Vai pra água.
Ó. Burrão. Olha o tamanho dos lambari. Olha o tamanho dos lambari. Ó. Tamanho das crianças. Ó, a tua vida. Olha o jacu. O jacuzado empoleirando. Mas que pregada gostosa. Vai. É, peixinho bom de pescar, viu? Peixinho bom de pescar. Lambari prata, coisa mais linda. Olha lá, deu uma ação, ó. Deu uma ação. Deu uma ação. Opa. Opa. Deu uma ação. Vamos ver. Vamos. É bago pequeno, tem que esperar ela engolir. Ó. Deu uma ação aqui. Opa. Ó, olha o bago caipira aí, ó. Ô, peixe bonito. Ó, pessoal, coisa linda. Vou mostrar de peixe. Ó, que peixe mais lindo, ó. Os peixes que tinham sumido do nosso rio estão voltando. Vamos fazer de tudo para preservá-los. Para ele aumentar os cardumes. Aí, ó. Então vou devolver para a água. Aí. Aí, bonito. Pula pirata, cada lambarizão cavalo. Cada lambarizão bitela, olha o tamanho do bicho, ó. O tamanho da criança. Que gudum pra você, vai pra vida. Olha os jacu. Jacu tá moitando pra dormir. Oh, e eu tô quebrando o queijo do lambrizão, ó. Chegar na beira do corvo chega na hora de ir embora. A saideira, pessoal. Acabou a luz para gravar. Isso aqui é a saideira de hoje. Os pernilongos já tá tocando viola na orelha. Vamos juntar as coisas antes de escurecer, senão eu não acho. Ó. Vambora. Assim que for possível, a gente volta. Pessoal, tá acabando a luz, fim de uma pescaria. Vocês vê que o frio já chegou, mas a gente continua insistindo e acaba pegando peixe. Tem os horários que ele come, é mais difícil, mas hoje você viu quantas espécies peguei. Peguei mais de 6 espécies de peixe aqui nesse rio. Então, quer dizer que foi uma pescaria assim, muito bacana. Isso aqui é um lugar tranquilo demais.
Dificuldade aumenta agora no inverno, pessoal, mas eu continuo a saga atrás desses peixes, sempre fazendo essas gravações, colocando o canal para vocês. Beleza? Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.